Olá, queridos alunos, tudo bem? Hoje estudaremos palavras com S com som de Z. Vocês sabiam que a letra S e a letra Z fizeram um acordo para que as duas tivessem o mesmo som em algumas palavras? Se você quiser saber como é esse acordo, continue assistindo o vídeo. A letra Z gosta muito das vogais. Ela adora ficar ao lado da letra A, E, I, O e da letra U. A letra Z percebeu que a letra S também é muito amiga das vogais. Então, a letra Z decidiu fazer um acordo com a letra S. Quando a letra S aparecer entre duas vogais, o som vai ser o mesmo da letra Z. A letra S pensou bastante. E como ela é muito boazinha, ela decidiu aceitar o acordo. Por isso, nós temos palavras que são escritas com S, mas que possuem som de Z. Veja os exemplos. Casa. Na palavra casa, a letra S está no meio de duas vogais. Então, na palavra casa, a letra S tem o som de Z. Rosa. Raposa. Tesoura. Casaco. Risada. Camisa. Em todas as palavras que a tia leu para vocês, a letra S está entre duas vogais. Viram? Bem interessante, não é? Agora você vai colocar em prática nas suas atividades, tá certo? Beijos da tia!